صح. Direita! Tá vendo? Vai! Chama! Amém, volta! Não põe o vinho, espera! Chega! Tá de maravilha. Anda para a frente. O meio, o meio. Fazem uma saída. Bem, Gonçalo. O cavalo é para torear é com ele. Bem! Bem! Este cavalo parado é. Você vai sozinho, vê? Vem o cavalo, hã? Isso é para sair já na próxima fase. Olha, meu. Vem! O cavalo é bonito, hein? Está mais gordo. Eu não chateava mais, pá. O cavalo está extraordinário.